TDF Quest de número 15 e hoje o convidado mais que especial uma pessoa que antes até de falar o nome de apresentá-lo eu tenho o prazer de poder chamá-lo de mestre eu conheço um pouco mais é, mais próximo desde 2016 quando eu comecei a trabalhar na parte do agenciamento intermediação de atletas gerenciamento de, de, de carreiras e sempre me instruindo sempre dando informação e aqui o Lima agora pergunta para ele se eu jogo bola depois tá Aí, faz favor, pergunta. Pergunta se eu não fiz um golzinho. Uma piada. É não, uma fiz um golzinho piada. fera no sábado. Pra você que está assistindo isso é uma piada. <laughs> é, depois você fala com ele, tá? Mas um cara que foi jogador, atleta profissional, rodou tanto em clubes no Brasil quanto no exterior, estava presente na Batalha dos Aflitos, né? Vai falar um pouco sobre a carreira dele como jogador. Hoje é intermediário de atletas, muito bem sucedido, muito representa atletas também espalhados pelo Brasil inteiro e também fora, tanto categoria de base quanto profissional, e é um prazer gigantesco. Ah, tem um detalhe. Hoje está à frente do Hope Internacional, que é um clube aqui de Curitiba, tanto profissional quanto categoria de base. A gente vai estar falando um pouquinho mais desses processos. É um prazer gigantesco receber aqui. Marcelo de Patim, seja muito bem-vindo. Obrigado, Vini. Obrigado, pessoal, toda a equipe que está com a gente, aqueles que nos acompanham. Prazer é todo meu. Grato pelas palavras e o privilégio de estar aqui com você no 15o. Pod... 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 É, TDF Cast. Ah. Obrigado. Fala do meu gol Lima, por favor. Golaço, golaço. Ele, ele não tava bem no jogo. Ah, ele já, já. Não, eu preciso contextualizar, porque <laughs> ele tava, tava voltando ele, de um tempo de inatividade. Aí, percebi, percebi, chamei ele, porque ali a gente pode fazer as trocas que forem necessárias. Conversei um pouquinho, sentou no banco, saiu com cabeça cabeça baixo, falei, calma, você vai voltar. Pediu pra voltar, voltou e fez o gol. Então, eu acho Mas que valeu a pena. Você fala que foi um gol de crack. Aqui. Foi golaço. Eu golaço. Nem chutei, só coloquei. Não, só tirou. Só, normal. Só faz quem sabe. <laughs> Antes da gente começar, deixa eu pedir uma, uma gentileza, falar do pessoal que tá apoiando a gente. Ajuda a gente aqui, minha Primeiro, em Influx, é uma franquia de inglês aqui em Curitiba, tem espalhado no Brasil também. Mais de 200 franquias. Não sei se você se acredita que falar inglês é importante. Importantíssimo. É, ainda mais você que rodou o mundo, né? É, show de bola, a Influx tem apoiado bastante nós Próximo, Liminha A Uni Dom Bosco, também é parceira nossa Inclusive você participou junto com a gente Do simpósio ano passado, né Fizemos lá na Dom Bosco, tinha mais de 300 pais A gente aqui na trilha está preocupado Não só com a formação do atleta Mas com a formação integral sistêmica Formação Legal. total E também com a formação do não jogador, né O que, que o atleta vai fazer caso ele não siga a carreira Como jogador de futebol profissional então, inglês, graduação, muito importante. A Dom Bosco é parceira nossa aqui. A Potenza, que é a nossa... Você viu ali o quadro que tá cheio de viagem, de palestra e tudo mais. O Luiz, o dono da empresa, está ajudando a gente com toda a logística de viagem e tudo mais. Faço questão de falar deles também. Clean Sport, conheceu o Kleber? Sim, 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 claro. Ah, Kleber, claro, top. parceiro nosso também. A TDF Cup desse final de semana vai estar junto com a gente, fazendo ativação dos atletas, recovery e tudo mais. Tem mais de 2 mil metros quadrados lá de, de clínica de fisioterapia. É referência no, aqui na América Latina, né? Fazer uma questão de falar bem no trabalho deles também. Automaster, Otávio, venda de carro. Vende carro de luxo. E também é parceiro nosso, já está aqui um bom tempo junto com a gente. Em Corpete, você é ali de, de, de meia praia. Agora mudou, né? Porto Belo. Agora tá em Porto Belo. É uhum. coisa linda. Já tomamos um café ali em Meia Praia, né? Foi na, foi na, na, na Pani, né? Na é, já. É. É verdade. Mas o, o Heraldo, ele tem corpete, ele está fazendo um, um, um empreendimento ali na, em Matinhos. Uhum. Né? Já mais de 10 anos também ficando ali em Matinhos, ali na região. Até quando eu comecei a falar dele, o Ricardinho, no dia do bate-papo, ele falou, é o Heraldo? Eu falei, é. Não, conheço. Já até comprei um imóvel com ele. Então... Fazemos questão de e falar. Cadinho conhece todo mundo também, né? É. <laughs> é, e tem isso, né, Lima? É. Bom demais. A Capelara e Movelaria, é, toda a parte aqui de móveis hoje da trilha, está toda na mão do, do Rodrigo. Está ajudando a gente pra caramba aqui. Está ajudando a gente a realizar um sonho, que é poder colocar isso aqui. Ontem atingimos a marca de 2 mil membros, né, Lima? Estamos 2 mil. Crescemos 10 vezes em um ano. É, cheio de bola. E o Rodrigão está ajudando... Colocar esse som em tudo que está na nossa cabeça aqui, em realidade. Sempre, não hoje, mas sempre, depois de podcast tem churrasco, mas hoje não vai ter porque vai ter pizza. É uma o convidado pediu pizza, vai Vamos ter lá. pizza. Mas o Tiagão foi preparador físico do Coxa. Não sei se você lembra dele. Olha só, que ano que ele foi? Ah, mais de 10 anos. Tá. Ele, desde a categoria de base até o profissional. A família dele é dona do açougue São Joaquim, em, em Campo Largo. E sempre que tem churrasco, ele manda carne. É. Agora, o próximo patrocinador você conhece. Vamos lá? Claro que eu conheço. É, aqui eu vou deixar você falar. Não, é, você por favor. É espetacular. Cláudio Esfeta, nosso lateral direito. É. <laughs> é. Também não está passando um bom momento. Está sempre lesionado, mas é um cara maravilhoso. Você está bem de parceiros. Parabéns. Aqui faz questão de sempre, todo churrasco, manda pão de alho para gente. Carne. Esse é parceiro, gente finíssimo. Ele vem pessoalmente aqui entregar pra gente. Que delícia. E é isso? Fechou. Fechou, só isso. Só, só uns 15, mas tá tudo certo. <risos> Obrigado, Rininha. <laughs> Lipatinho, conta a tua história pro pessoal que tá acompanhando pra gente. Como que você começou? Acredito que tenha sido no futsal. Como que foi a trajetória? A conto. primeira avaliação? E fica à vontade. Conto, conto. Mas antes eu queria te parabenizar, Vini, porque realmente vendo de perto né, toda essa estrutura que você está montando e. E voltando aí a uns seis, sete anos atrás, eu acredito, né, quando tudo isso ainda era embrionário, né, talvez na sua mente ele já estava pronto e, e vendo todo o desenvolvimento, esses dois mil membros, né, rapaz, é, você está de parabéns, toda a equipe, né, a gente sabe que a gente não faz nada sozinho, tudo começa com um sonho, com uma visão, com um objetivo definido, eu tenho certeza que a, a TDF realmente é um é uma referência é, de educação. De educação, eu creio que de educação para pais, atletas, para o futebol é, uma, é, uma, é, um, é um segmento que realmente nos, nos ajuda a podermos é, cada vez mais profissionalizar. Então, parabéns, meu amigo. Obrigado. Mais uma vez, tá? Você lembra do café no seu escritório? Qual cheguei. deles? É, é, faz um tempinho já. No cheguei. antigo, né? Ou no novo? No novo. No, no, novo. no novo, eu cheguei e falei, Lipatinho, vou fazer isso aqui. Cara. Lembro calendário de peneiras, tem esse livro, olha lembra, o que eu tô fazendo. Lembro, lembro, lembro. Você lembra. falou, siga firme. Vai, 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 porque quando a gente tem um, né, algo que move o nosso coração, como, como é o que você tá fazendo hoje, eu acho que a gente sempre comenta, né, se Deus nos dê vida, força, a gente vai chegar. Tá. Né, porque se vocês tem algo bem definido, como você teve, né, a trilha do futebol, é, isso é questão de tempo. Então, parabéns. Show, obrigado. Eu sou Marcelo Lipatin. marido da Iane, há 23 anos, é, pai da Isabela, da Natália e do Benjamim. É, eu, eu gosto de começar dessa forma porque é, é a minha essência, né? Minha família. Fui atleta profissional durante 16 anos. É, nasci em Montevideo, no Uruguai, dia 28 de janeiro de 1977. Aos sete anos vim para o Brasil por questões de trabalho, de trabalho do meu pai. É, e já quando eu cheguei aqui, comecei a jogar futsal, né? Acho que a gente começa já trazendo a atenção, né, da turma que nos, nos acompanha, né, que é muitos pais, atletas jovens, né? Então o futsal é realmente sempre para nós, né? Já vamos chegar no Roupe, mas é um é uma é uma é uma parte dessa formação, ao meu ver, fundamental do atleta. E assim foi durante durante 13, 14 anos, né? Eu fui até os 18, que hoje já não é mais possível, né? Comecei no Centro Israelia do Paraná e depois eu fui pro Pinheiros, que se tornou Paraná, e conheci aquela turma toda bacana que veio aqui já, Checo, Ricardo, né? E e aos 15 anos eu perdi meu pai, né? Foi um choque importante na minha carreira, né? Uma perda assim bem in, abrupta, né? E quando a gente tem essa perda, né, em qualquer momento da vida, mas quando nós estamos no processo de formação, ela pega muito mais, né, Vini? Pega muito mais. Um dia as, as fichas caíram para mim assim, a gente eu tive que Felizmente teve minha mãe e minha irmã, né? Mas que me apoiaram sempre que eu consegui. Mas, mas a minha vida ela ela, ela mudou, mudou porque a, a presença da, do meu pai sempre no futebol para mim era era muito importante, impactante, né? E aí eu já não tinha mais meu pai. E depois que o tempo vai passando, você vira mais um, né? né? E, e e esse impacto que eu tive aos 15 anos de idade, é, ele gerou em mim, é, usei uma força, né? Mas uma uma opção daquilo que, se eu realmente quisesse ser, eu não tinha, não tinha que me lamentar, tinha que tocar ficha. Né? E aos 16 anos fomos fazer uma avaliação no Paraná Clube, no campo, toda a turminha nossa do, do futsal, e ficamos uns 6, 7. Dentre eles os que nós já citamos, Rodrigo Batata e outros que ficaram no caminho, assim, não, não quiseram continuar. É, aos 18 fui dispensado do Paraná Clube, né? isso é muito legal porque a gente vê os pais é, é, com muito menos idade. Né, do que 18, talvez antes, entrando numa zona de, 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 de uma preocupação muito grande com relação ao futuro dos meninos, que muitas vezes são jovens, são, são crianças, são jovens, são adolescentes. Então, com 18 anos, eu fui dispensado para o Clube, também, que foi uma, uma, um impacto forte na minha vida, mas foi uma, uma porta que Deus abriu para eu migrar. Fui para a França, tive dois anos no Paris Saint-Germain, na equipe B do PSG. E é. E é Outro exemplo também, porque é, o futebol não tem lógica, né? Não tem lógica. É, como um atleta que com 18 anos não servia para o Paraná Clube foi para o Paris Saint Germain. Não é o Paris Saint Germain de hoje, é claro, né? mas era o PSG. Já era o PSG, com Raí, Leonardo, Nicolás Anelka, Patriz Locô É uma turminha boa. É. Jogavam alguma coisa, Lima? segurar o Ita. É. é, uma turminha boa. Ali eu só abro um parêntese para na Rave num episódio que eu vivi é, o Nicolas Anelka lembram dele né Sim ele era bola da vez do PSG era jovem ele tinha um contrato de estagiário profissional que nem o meu não tinha contrato profissional e eu lembro e eu lembro nesse nesse momento alguns aspectos a ressaltar e eu lembro que ele é, jogava com a gente com a na equipe B e treinava com a equipe principal o treinador é Ricardo Gomes né mas era eu ao meu ver, naquele momento, ele estava um degrau abaixo do Ronaldo Fenômeno, ao meu ver. Rápido, vertical, goleador, bonito de ver jogar, era fantástico. E aí, o PSG jogava a final da Supercopa Europeia contra Juventus em Paris, e ele estava escalado para jogar. E na quarta-feira de manhã, saiu no Lê Parisien é, na primeira manchete, o Nicolás que assina quatro anos com o Arsenal. E para nós, que estávamos todos dia com ele, foi um impacto, né? porque foi um importante, né? Assim, Ricardo chamou ele no quarto, a gente, né? para ver se era verdade, ele confirmou, como ele tinha contrato de estagiário profissional, né? E e ali o que me marcou foram as palavras dele quando ele ficou, ficou afastado com a gente ali até findar o contrato dele com o PSG, é, e a gente, o nosso treinador falou, tá, mas poxa, você tava tão bem aqui, né? Você tava aí na cara do gol, lá tem, tinha um bercamp Denis bercamp é, Marco Overmars, Ian Wright, Thierry Henry, tinha um timaço. Cara, você não vai jogar, né? E eu falei assim: não, não, eu vou jogar, vai jogar o Berkham aqui ou aqui tal. Ele montou o time. E a convicção de um jovem atleta de 18 anos, né? E a tomada de decisão, né? Foi muito impactante naquele momento para nós que éramos jovens, né? E como é importante, é, não estou dizendo que ele fez certo ou errado, né? Mas me marcou bastante no tempo que eu estive lá. Quando finalizou meu tempo lá, é. Naquele momento eu tinha 21, fiquei dos 18 até os 21. E os tempos eram outros, né? A gente ainda tinha um videocassete, não tinha um transfer market, não tinha aquele link, né? Que você clicava, você já tem tudo do atleta. É, e nada apareceu. Fiz 21 gols em dois anos, né? Foi um tempo bom, de muito aprendizado, de muito impacto, assim, cultural, aquilo que eu estava acostumado aqui no Brasil. E lá, né? Eu, por exemplo, eu cheguei gordinho, né, eu era salonista. Então meu negócio era bola no pé, né? E lá quando você chega no futebol europeu a bola longa, eu não era um atleta de muita velocidade. Então esse processo de adaptação ele foi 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 desafiador, né? Só Mas pedir para pedi você contar uma história? Conto. O Ricardinho disse que você jogava de pivô na época do futsal e ele, checo, o jogavam ali para trás Aham. e nos treinamentos quando faziam uma bola no pivô se não fosse acompanhar a jogada, eu tinha que subir e descer as escadas. Sim. Isso <laughs> é verdade? Era coisa do Carlão, né? Coisa do Carlão, que ele. Que ele mas era assim, ser, Não quero tirar o meu mérito, tá? Ou ser um falso humilde, não. Não é esse o objetivo. Mas jogar com essa turma, para mim, era um privilégio, porque eles me, me facilitavam de tal modo, empurrava a bola para dentro e eu começava a achar que era tão bom quanto eles. <laughs> Então eles me, me facilitavam. E o Carlão pedia para eles, tipo, eles me acompanharam, porque jogavam para frente, né? E eu, tinha, eu, eu era um jogador previsível, né? Então eu girava pra cá, girava pra lá e batia no gol. Se eles não viessem e os caras me marcassem, a gente ia tomar contra-ataque. Então o Carlão tinha, tinha, tinha dessas, dessas sacadas assim para obrigar o atleta. Então o Ricardo ouviu o podcast. E eu falou assim: <laughs> Peraí, subi uma vez, subi duas. Não, eu vou chegar lá, senão eu vou ter que ficar subindo toda hora, né? <laughs> Boa. É. Então, eu estava saindo do PSG. Saindo do PSG. É, então, os tempos eram outros, né? Eram outros, aí voltei para o Brasil de, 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 né, no final do, do, dos dois anos de contrato e nada aconteceu. O empresário, na época, que me levou para lá, não apareceu mais, né? É, me deixou na mão. E aí, o meu tio, que estava no Uruguai, conseguiu uma equipe para fazer uma avaliação lá. Olha só, né? Eu estava no Paris Saint-Germain, estava quase chegando na Terra Prometida, tava um passo de ficar na equipe principal do PSG e, e nada aconteceu, né? E aí também talvez um adendo interessante, né? Para pais, para atletas que nos ouvem, esse processo desafiador que o atleta passa na nossa vida você não tem tempo de se lamentar. O atleta ele tem que estar sempre em constante estado de prontidão, Perfeito. preparado sempre em todo momento, né? Chora uma noite, outro dia é pau na máquina, assim, assim né? não e aí aconteceu assim, eu fui para o Uruguai, fiz uma avaliação no Guandas, manteve o do Guandas, fiquei, fui aprovado. E aí eu disputei o campeonato Uruguai da primeira divisão, fiz nove jogos, pude fazer quatro gols, tive um destaque legal. No ano seguinte já fui para uma equipe maior, para o Defensor Sporting, uma equipe boa do Uruguai. Já tive uma convocação para a seleção pré-olímpica. Em 2000 vim para o Curitiba, né? finzinho daquele ano, em 99, conheci a Yane, a minha esposa. É... Em 2000 fui para o Curitiba, foi um tempo legal, ainda jovem, né? sem muita sem muita identidade pessoal como um atleta, né? ou seja, naquele processo ainda de, de formação, né? porque com 22, 23 anos a gente é jovem, né? e depois é, casei em 2000, 2000, na metade do ano para frente fomos para a Grécia já com a minha esposa, com a Yenny, casei e levei ela, 2000 joguei no Japão, 2002 América do México, esse foi um tempo muito bom. É, eu não tinha noção, e aqui no Brasil Vini, a gente tem pouca noção do que é o futebol mexicano. Né? É, e eu, quando eu cheguei no América, o, o, o América era um Corinthians, né? tem mais de 33 milhões de torcedores. Né? É incrível, é incrível. O América é um dos maiores clubes do mundo. O dono do América é a Televisa. E eu cheguei lá, o centroavante do time era mais, nada mais, nada menos que Ivan Zamorano. Né? Uhum. E o Ivan, eu assisti ele jogar. Quando jogava o Real Madrid, na Inter de, de Milão, né? lembro que um jogo, quando ele estava na Inter de Milão, Ronaldo, o fenômeno foi com a 9, não sei se vocês lembram, ele jogou com a 18, acho que vocês não, né? Nós sim, né? Aí ele jogou com a 18 e colocou a 1 mais 8, né? E, e era um centroavante taço, daqui a pouco eu estava do lado desses caras, né? Qual tem Blanco, Luiz Hernandes e uma série de jogadores mexicanos que eram né, internacionais. Foi um tempo muito bom também, fomos campeões mexicanos, semifinalistas do Copa Libertadores. E de lá eu fui para o Bari da Itália, o Bari me, me comprou. Foi o um tempo já mais desafiador, já caímos de divisão, tomamos umas porradas dos torcedores, né, aquilo que o futebol infelizmente nos, nos proporciona. 2005 já no Grêmio, né, a Batalha dos Aflitos, 2005 e 2006, fomos campeões gaúchos. E os três últimos anos na Europa, em Portugal. Marítimo Nacional Trofense e finalizei aqui no, no J. Maluceli, que na época era o Corinthians Paranaense. Né? Então, brevemente, essa foi a carreira. Seis países? Cinco? Oito, países. Oito, Oito países. países. Oito países. Aí, Lima, e você achando que você é rodado? Tô achando que falar quatro línguas é muito. <risos> <risos> Oito países. Nossa. Oito países, Vini. Gols muito importantes, outros tanto inacreditáveis quando eu perdi. Campeão, caí de divisão. É, recebi bons bons contratos deixei de receber fui titular fui reserva do reserva não pegava a lista ou seja as emoções as experiências que o futebol proporciona eu provei muitas delas né fui exaltado muitas vezes fui humilhado de outras tantas né e aprendi a, a, a viver né contente nesse nessa fascinante é, profissão que é ser atleta profissional de futebol realizada 100%. por cento Show de bola. E depois, como é que foi a transição para atualmente? A transição né? é, foi em 2010, 2010 exatamente, a gente voltou do Troféu em Portugal. É, a caminho de 34, não era nenhum velho, mas eu tava a Yane tinha nascido o Benjamin, meu filho menor. Já tínhamos a Isabela e a Natália. A Yane, ela tava tem um pouquinho de depressão pós-parto. Aí a gente já começa a considerar as coisas, né? Será que vale a pena? E até quando? E eu na minha na minha mente eu queria ser treinador, eu queria ser treinador. Eu já estava tudo pronto, seis meses antes de parar de jogar. E aí quando eu vi a, a real possibilidade de parar de jogar, eu falei: Puxa, mas eu não tô afim de pagar esse preço de novo. Não tô afim de começar a rodar sozinho, porque eu não iria ser a minha família. E aí uma chavinha virou assim. E aí veio a a, a ideia de ser agente de jogadores, né? Então, eu estava no J. e parei, acho que dia 6 de abril de 2010, e a 9 eu já estava embarcando para Portugal para começar já a página virada, essa nova história. E eu sei quanto que isso é importante para você, cristão, do jeito que já acompanho, Deus, família, depois trabalho, né? E com certeza isso pesou para poder não ir para virar treinador, começar a rodar, tudo mais, porque querendo ou não, não é uma vida fácil também, né? É, é desafiadora, né? É, eu tenho muitos amigos, né, que seguem Sim. essa carreira e eu sempre que possível tento des desencorajá-los para que eles não migrem, né? Porque é desafiador, bicho. É algo assim que o cara tem que estar tá muito é, é, é convicto daquilo que está fazendo, né? E aí a nossa vida é tão passageira, né? Que eu não estava afim de perder nenhuma etapa da vida dos meus filhos. Hoje a gente trabalha muito, trabalha assim, mas eu vou buscar o Benjamin na escola tenho participação com eles assim consigo principalmente o momento da vida deles que eles eram menorzinhos né que a presença do pai era muito mais importante do que tudo tinha como me manter né então a gente é, preferiu estar é, tá junto né do que começar uma, uma carreira é, como treinador para saber ainda o que, que poderia ser quero que você fale um pouco sobre o pensamento de de princípios valores que você Acaba levando junto com seus colaboradores que estão na, na empresa, que trabalham junto, até para você convidar os atletas que vocês querem gerir a carreira e, e tudo mais. Falar um pouco dessa dessa visão que vocês têm. Legal, legal. Eu, eu creio que tudo aquilo que a gente crê, se a gente não pôr em prática, a própria Bíblia fala que a fé sem obras ela é morta, né? Uhum. E não adianta pôr de uma maneira é, teórica, né? A vida nos proporciona e nos convida e nos é, nos desafia a pormos em prática, no chão da vida, é, aquilo que a gente crê. Né? É, eu me converti quando eu tinha 17 anos, Jesus veio ao meu, ao meu encontro, né? a gente costuma falar assim, porque ele vem ao nosso encontro, minha vida transformou-se, literalmente. Né? É, parece que escamas caíram dos meus olhos, eu vi a vida de uma maneira diferente. Então, é, não somente a nível eterno, né? mas a nível da, da brevidade que, que ela é. E aí, a, as coisas ganham outro sabor, né? ganham um, uma outra, um, um outro sentido. Né? E quando a gente coloca isso na prática do trabalho em si, a gente sempre costuma falar na Lipatinha Esportes que a verdade ela tem que ser o nosso chão de trabalho. Eu falo para os meninos: seja qual for a bobagem que, a gente, que vocês forem fazer, ou eu também, que seja sempre em verdade. Quem trabalha com a gente no dia a dia, o Guguinha que está aqui, o João, o Netinho. É a única coisa que eu, que eu não abro mão. Né? Mas não como uma imposição de, de, de. Não, como um princípio de vida. Ou seja, cara, fez a maior bobagem. Cara, fala para mim. A gente arruma, corrige a rota. Né? Eu também não tenho preferência. Eu lembro que durante uma época, né, nós temos essa identificação no mercado, nós, é, tinha um atleta que chamava França, você conhece ele bem, né? que o França era totalmente o oposto daquilo que a gente vivia. Né? e eu ouvi de muita gente, falando, poxa, Lepa, o que, que você está fazendo com esse cara? Larga esse cara, né? E eu entendi o contrário, eu entendi que eu não, não podia largar ele, por mais que muitas vezes eu tinha vontade, pela canseira que ele nos dava, né pela canseira que ele nos dava. E aí, as pessoas que trabalhavam com a gente, o João na época, realmente não nos deixaram é, desistir, mas o objetivo era trazer um diferencial na vida. você me perguntar qual que é o maior de sucesso da da Team Sports, Wellington, Will, de Múnior dos Santos, França o França é um alquim de sucesso, porque a gente entende que quando você leva um atleta do ponto A para o ponto B, você tem uma participação legal, mas quando você chega na vida da pessoa ao ponto de impactá-la, né, de mudar talvez toda tudo, né, a sua seu futuro, a sua eternidade, a sua... Né, eu, eu acho que é muito mais impactante, e sem qualquer tipo de tanga de conversa, de demagogia aqui entre nós, tá, vendo É papo sério mesmo, a gente tem isso muito... Né, é, por exemplo, a gente... É, traz a prática do nosso trabalho não melhor que muitos colegas, mas diferente, né? Então, a gente, nos 13 anos que nós estamos no mercado, nunca processamos um atleta, né? É uma, uma decisão muito particular, né? Por que não? Cara, porque eu sou atleta, eu fui atleta. Eu sei que nos momentos mais sombrios da vida do atleta, quando ele é, é, rompe um vínculo com a gente, ou faz aquilo que... Eu sei o que o cara pensa. Então, eu... Em, muitos, em, em muitas vezes, em muitos casos, eu prefiro perder a dividida. Deixar ele levar vantagem, que isso abre um parênteses que é raro. Normalmente, os nossos vínculos com os atletas, por mais que eles terminam, é, eles, eu falo, por exemplo, começar em paz e terminar em paz, porque faz parte da vida. Então, a gente vai caminhando dessa forma, né? Quando se fala em princípios, valores, tem coisa que vale a pena, tem outras coisas que não vale a pena. Então, a gente prefere caminhar em paz, né? Do que carregar uma, uma situação desconfortável adiante não eu gosto até dessa filosofia um dia a gente tomando café e você pegou um papel uma caneta e começou a colocar a situação do saída ponto A ponto B direcionamento eu falei lepa você é coach eu falei não tenho informação sei como é que funciona hoje não faço esse tipo de de trabalho de maneira direta não sei se foi essa uhum. palavra que você utilizou mas todos os atletas aqui eles têm a mesma visão a visão que estamos iniciando o um trabalho, vamos organizar, fazer o que tem que ser feito, com o objetivo de chegar aqui, qual que é o seu sonho, qual que é a sua meta, qual que é o seu objetivo. Nosso trabalho aqui é fazer te ajudar, auxiliar, a chegar nesse ponto em comum, né? Foi isso que a gente conversou no dia. Foi, Vini. Foi. Se lembra, você tem uma boa memória. Tem. Né? Não é. tem cabelo, memória <laughs> memória sobra. <laughs> é isso aí. Claro que na, na teoria é tudo legal, mas quando você começa o chão da vida e, e, e... Dia a dia do atleta e um misto de emoções e família, é, ele ganha um corpo diferente. Mas a ideia é essa: a gente tem que ser um facilitador, um ajudador na vida do atleta. É, é, saber que há momentos que muitas vezes a gente passa junto com o atleta. É, nós temos um, A CBF nos, dá, nos permite ter um tempo de contrato, no máximo, até então, 3 anos, 36 meses. Muitas vezes esse vínculo pode ser renovável por mais 6, 6 anos e por aí vai mais 3, perdão. Mas ele pode findar nesses três anos ou até antes, né? E esse tempo que a gente está com o atleta, a gente é, quer trazer, quer ajudar. Ajudar. Ah, Marcelo, e a parte financeira, claro que é importante. Mas nós nunca deixamos de fazer um negócio, Vinícius. Nunca. Porque não nos beneficiou financeiramente. Ou seja, no num momento onde a gente. E quem trabalha com a gente, né, Guinha? Sabe exatamente disso. Né? Quantos e quantos negócios que nós fizemos que nós. Não tínhamos margem de ganho ou de ganhar aquilo que a gente queria e o negócio aconteceu. Porque nós fomos atletas. Esse chip, esse DNA, ninguém nos tira. Então a gente tem uma, um prazo de validade com o atleta. Às vezes são três anos, às vezes seis. Tem um atleta, por exemplo, o Fran Sérgio está com a gente há 10 anos, praticamente, 10, 11 anos. E já passamos altos e baixos ao longo dessa caminhada. Né? Sim. Tem outros atletas que às vezes o tempo é menor, não encaixa, não estão dentro desse planejamento que a gente faz. É... A gente se programa, mas às vezes dá, às vezes não dá. Né? E o. O que é legal é que se a gente não conseguir ajudar, dar um passinho pro lado e o atleta seguir a vida dele, a gente é nosso também, com a mesma tranquilidade que a gente começou. Show. Os pais que estão acompanhando aqui, podem encaminhar encaminhando as perguntas. Vou pedir pro Tafa depois ir já separando as perguntas do pessoal que vai mandando no YouTube. Já tá mandando para nós? Show de bola. Aí no final, faça as perguntas, repassa as perguntas pro, pro Lipatinho e o Lipatinho vai responder, tá? Antes de falar de roupa, eu quero falar sobre jogo de sábado. Não, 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 não. Não, quero falar, quero falar do um assunto sério. É, aqui é um assunto sério que a gente já conversou algumas vezes. Depois de fazer tudo isso, de jogar futsal, de rodar por oito países, ser profissional e tudo mais, por que que você joga bola de sábado? Que eu amo jogar futebol. Eu amo jogar futebol, minha. Eu treino todo dia. Assim, eu tenho, eu tenho amigos que ao, ao fim a carreira, os caras, é, tipo. Parou, não jogo mais. Eu amo jogar futebol. Eu jogo todo sábado e toda quarta-feira à noite. E eu tô com o pé quebrado, acho eu, porque eu chutei um jacaré semana passada. <laughs> Deixa eu ver, <laughs> Opa, cara. A bola veio assim e eu tava meio bravo que o time tava perdendo. A bola veio, eu nem bater Quando eu vejo o Turu, que é um, é um amigo nosso médio, deixou a sua... Ah, não senti nada, nem falta. Bati o pé assim, tava bravo, né? a quente? a quente, passou dois, cinco minutos. Ai! <laughs> Aí comecei a firmar o pé no chão. Falei, putz, deixa eu sair, que dificilmente sai de pelado. Né? Ainda mais quando é tempo curtinho. Né? Eu sei. É. <laughs> e é o salmos do seu treinador também, né? É. A minha vontade de ser treinador eu, eu tiro, né? É. O time, cara, eu, o time dos caras é bom. O nosso é? Marvado. Marvado. <laughs> Viu, essa, Guguinha? Essa é né, a nossa palestra, pessoal. O time dos caras é bom o nosso é marvado. Vamos ganhar os caras. <laughs> <laughs> Mas eu gosto, gosto. Amo, amo. pessoal, tem amigos que querem ir pro futebol eu fico, cara, não tem contato, não tem gol. Preciso fazer gol, preciso sentir o cara aqui, preciso girar, preciso... Né? Se sente vivo. Eu gosto, cara, eu gosto. Eu gosto. Eu, eu não, se Deus me der vida, muitos anos eu quero jogar até... Quero estar no Sub-60. Ano passado, nós no sul brasileiro é, mais 45, né, com a turminha. Nossa, rapaz... Que coisa linda. O bicho pegou. Pega aí São Miguel do Oeste, os caras, todos salonistas, fomos campeões. Mas tem que chegar inteiro. Né? E se arrastando não dá. É, mas também montaram a seleção, o dream team, é. e aí foram jogar, né? <laughs> mas é, é difícil porque os caras são todos salonistas, cara. Então você pega o time de Foz, a, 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 a turma não treina, né? Mas os caras sabem tudo da quadra. Sabem tudo. É, sabem, sabem se posicionar. A gente não, não foi salonista como eles, né? uhum. Mas eu gosto de treinar, eu gosto de jogar. É, faz parte da minha, da minha vida. Acordo às acordo 5h25, tenho o meu devocional, meu tempo com Deus, vou para academia às 7 aí volto, tomo banho, como, aí eu vou para vou a vida. Tá vendo, Liminha? É o que eu faço. É, é, só, tem só, nem ver... só, só que eu tenho 27, eu né? <laughs> Não tem nem vergonha de falar uma coisa dessa, né, Lima? Eu faço, ah? eu faço. Eu faço levar você para jogar de sábado lá, você não aguenta não, Lima. Ah, não vou ficar tomando dura. <risos> <risos> Boa. Vamos falar um pouquinho do Hope. Vamos lá? Hope é um sonho realizado? É, hope, hope, é Hope hoje é aquilo que que assim, é uma mola propulsora, né? Hope, cara, a gente sonha com o Hope, né? Hope é que... internacional. Exatamente. Hope é a esperança, né? Sim. A gente traz esperança para muitos meninos, muitos atletas, que eu posso dizer para você com total propriedade: é, se não fosse o Roupe aqui na cidade de Curitiba, ao meu ver, e tantos outros bons projetos tá, que, que tem, mas também o Roupe, muitos bons atletas, atletas que passaram com a gente e talvez vão até seguir outro caminho, não, não chegariam profissionalmente, não vão chegar. Porque aqui nós temos dois grandes clubes, obviamente. Sim então e nós temos um trabalho de formação de atletas bem interessante você conhece bem o Igor né toda nossa equipe de trabalho então a gente faz o mais próximo possível de uma grande equipe né de um, de um, de um grande centro e oportuniza os meninos a competirem a jogarem a serem vistos né e temos uma parceria boa com a, com a trilha do futebol também né ah, e é bonito é então o Hope hoje é é um sonho é um sonho que ele Eu digo para você assim que é, nossa nossa visão é formar revelar e negociar né nós não temos interesse de ir para a Copa Libertadores necessariamente chegar numa primeira no Campeonato Paranaense né acho que não é, um, é algo assim é, tira o sono talvez possamos chegar mas principalmente formar revelar e negociar esse é o nosso objetivo principal esse ano nós estamos passando um ano de transição de estrutura mas o Hop hoje é a esperança Alice, quais são as categorias? Nós, é, futsal, campo? Nós temos futsal, Nossa. nós fomos campeões brasileiros no passado da categoria sub de Futsal. Cara, sensacional. Nós somos na geração 2003, acho que são os meninos, um quartetinho ali, fantástico. São treinados, não somente essa categoria pelos professor Sandro Mendes, professor Isaac Brito, e o futsal do Hope hoje é fortíssimo no estado do Paraná, fortíssimo, Vini, fortíssimo. Então futsal e há uma, há uma sincronia muito boa com o campo. Né, de horários, a nossa categoria sub-13, ela é 100% do campo, 100% do futsal, então eles estão bem alinhados os professores uhum. então, se não me engano, começamos do 6, sub-6 vamos até o 13, 14 no futsal e no campo a partir do 10 né, até o profissional né. então são categorias anuais e nós ano passado nós fomos o time profissional mais jovem do futebol brasileiro, a nossa média de idade foi 17,87 isso eu é, então, meninos quase 100% formados no Rope. É, e, é, e é legal porque você consegue materializar. Né? Claro, você é um jogador profissional agora, vai e joga. Né? E a gente sabe, a gente sabia que no passado a gente ia tomar porrada. A gente sabia. Mas a gente sabia também que esse ano, depois das porradas que a gente levasse, a gente ia estar um pouquinho mais forte. E esses meninos que ano passado disputaram 10 partidos da terceira divisão do Campeonato Paranense com 16 anos, com 17 anos. Pegavam os nego velho barbudo, pai de família, que estão ali lutando né, pela, pela vida deles, que às vezes trabalham dois, três meses no ano para ter mais uma oportunidade no ano que vem, aquilo ia dar bagagem para os meninos. E hoje, esse ano, eles estão disputando o Campeonato Paranense Sub-17. Nós temos atletas que no passado jogaram profissional e ano estão jogando no Paranense Sub-17. Outros tantos que vão jogar no Campeonato Paranense Sub-20. E a gente crê nessa, nessa. E eu me arrisco a dizer, mas eu não consigo ver projetos. Né, no futebol brasileiro, com essa metodologia de trabalho. E a gente tem atletas, Vini, que estão com a gente há 5, 6 anos no hobby. Desde o início. Nós temos o Joe, que é um atacante, 2005. Fantástico, goleador, rápido, agressivo, vai ser um dos da competição. Está com a gente desde 15, 14 anos. Sim. Perdão, 13. que Está com 18 agora. Então é legal você ver o crescimento dos meninos, né, oportunizá-los, e vê-los jogar em nível... É, profissional ganhar em casca, daqui a pouco a gente começa a, a, a das, da, daqui a pouco quando for a oportunidade deles, né, a poderem é, é, trazer algo mais robusto para a vida deles, eles seguirem caminhos e puxar os que vêm por lá e trazer e, e dar sequência, ou seja, o rope a gente fala que é um porta aviões, é de passagem, né? Ninguém vai fazer carreira profissional ganhando no rope, eles vão ganhar dinheiro em outro lugar, mas eles vão passar pelo rope, uma coisa muito legal. O rope ele forma não somente atletas mas forma homens né e aqui não é também conversa furada não a gente trabalha de uma forma tão real com o futebol só para você ter uma ideia hoje nós treinamos dois períodos uhum. e de manhã eles treinaram uhum. nós não temos ainda um refeitório para os meninos então o que eles fazem eles levam a marmita levam a marmitinha para comer depois do treino e fazer academia à tarde e todos felizes da vida não tem reclamação é graças a Deus pelo que a gente tem tocar o pau não tem moleza o futebol é assim né para que quando eles chegarem em clubes né, com uma estrutura melhor, legal, eles possam dar valor. Se eles não derem valor, se a gente não ensinar os nossos filhos, os nossos atletas a darem valor... Porque se você pensar no processo inverso, às vezes um atleta se destaca, está lá num clube top, e aí chega aos 18 anos ele, o clube não conta mais, 18, 19 anos. Quantos atletas que a gente viu assim? Vários, né? Ele não está preparado, ou muitos deles não estão preparados emocionalmente a viver no futebol como ele é. tem que passar por uma equipe menor no Campeonato Paranaense às vezes não tem aquela aguinha quente do clube, os meninos passaram, Meio, né? meião sem elástico, meião sem elástico, não tem suplementação, campo duro, né? E eles às vezes não estão preparados emocionalmente para isso aí desistem. A gente pensa o contrário, cara, eu vou preparar esses caras, esses caras vão quando chegarem eles nunca mais vão voltar para cá, né? Então esse é o hope. Para quem tá acompanhando é bem legal até pela tua história, é, como jogador ter rodado como intermediário, empresário, agente, né? vamos utilizar a palavra intermediário, e hoje à frente de um processo de um clube. Né? Que Os pais muitas vezes acham que o processo ele é rápido, ele não é. É um processo de médio e longo prazo para longo prazo, né? para longo, longo prazo mesmo. Não, não tem como falar de formação desportiva em três meses. Não tem como falar um atleta, o Ricardinho falou muito sobre isso aqui, é, que é um pecado alguém chegar e falar que um atleta de 9, 10 anos tem potencial para ser um, uma estrela, um jogador, um fenômeno. Não tem como determinar isso. Até porque hoje a gente sabe que é a mínima quantidade de atletas que sobe do sub-20 para profissional. Então, se lá no último processo, lá no último estágio, já é difícil determinar, imagina quem está no 9 com 10 anos. Mas o inverso também é válido, porque muita gente fala assim: ah, você não vai ter condição nenhuma. Como que a gente vai falar que um atleta não tem condição? Porque depende muito dele. Depende dele ir, treinar, fazer o que tem que ser feito para poder conquistar. Né? Então, tem os dois lados. Você não pode afirmar que um atleta ele vai virar um, uma estrela, porque tem várias, tem diversas variáveis, mas também não tem como afirmar que alguém não vai chegar, porque deter, é, o que determina mesmo é o que ele vai passar pelo processo, que vai tirar de lição, e vai aproveitar disso no final. Né? 100%. 100%. A gente viu muitos casos de atletas que começaram com a gente, né? Com essa geração, que a gente ouvia. Puxa, fulano não tem erro, cara. Ali é... E ele encaixa, o clube fala. ele falar. encaixa. Quantas vezes a gente ouviu falar isso, né, Vitor? Sim. A fulano ali, o ciclano, meu Deus, ele é... E, cara, aí não... E eu fui fruto do inverso. Né? Eu venho de uma família de classe média e, com 18 anos, eu consegui de, de carro o treino e ouvi dizer que eu, por ter carro, ter dinheiro, que não era o caso, eu tinha uma mãe uma família já tinha preso meu pai que me dava né uma condição média familiar classe média é, e dizer que eu não ia chegar porque por causa disso então a gente ouve muita bobagem o Ricardo tem toda a razão e é isso não tem como você tem como você ter uma percepção eu eu consigo eu eu perdão consigo não mas eu gosto de, de fazer a minha análise não por aquilo que eu vejo no campo mas por aquilo que eu vejo dentro do atleta então se você me perguntar o que mais te atrai de um atleta é, é o lado emocional dele, diante das respostas que ele tem, aquilo, é, da maneira que ele reage pelos desafios, porque definitivamente o que vai fazer ele chegar é a perseverança. O talento é um componente que é importante? É, mas não é determinante. A perseverança é. Os perseverantes são os que vão chegar, porque a gente não tem uma linha reta. É, Reta crescente, onde o cara vai. Não, é aqui, ó. É aqui, ó. Só que é, é crescente, né? E nesses momentos de baixa, se ele não for perseverante, persistente. É, por isso que o futebol ficou muito romantizado. Eu vejo pais com. Nós temos. Tivemos esses tempos um pai que ele tem. A, não vou falar muito, porque senão vão identificar logo, não quero expor ninguém. Ele tirou o filho dele da gente ele levou para outro lugar porque ele achava a gente sabe que daqui a pouco ele vai bater na porta da gente de novo porque os meus não estão prontos ainda para o salto que ele acha que tem. e a gente vai abrir as portas né vai abrir as portas vai voltar no final da fila vai seguir ou seja eles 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 no, no, na angústia deles acharem que os, que os filhos são e eu vejo casos é, pais com 12 anos 13 anos desesperados que que eu tenho que fazer fico deixa o teu filho brincar deixa o teu filho jogar, 13, 14, daqui a pouquinho 14 vai ganhando um pouquinho mais de forma, 13, 15, mas são crianças, são adolescentes, e os pais, o é, que, que eu falo? Cara, veja uma logística boa, um local bom para o teu filho jogar, jogar, que não te faça loucuras no teu, no teu trabalho, e deixa ele lá, porque as coisas vão acontecer com naturalidade, não é movida do pai, né? e, e até também do empresário, em momentos da carreira do atleta, para que ele quebre esse processo de formação que ele tem que passar. A gente sempre comenta muito aqui da, dos quatro pilares da, do atleta, né? A parte técnica, tática, física e comportamental. Uhum. Talvez seja uma percepção minha e até errada, eu quero, quero saber a tua opinião, mas a parte técnica, tática e física, por muitas vezes, ela está muito equilibrada. É, hoje é muito difícil um atleta que se distua é, de maneira, assim, absurda, né? Tem, tem alguns atletas que são diferentes, claro que tem, né? entre dom e habilidade tem alguns atletas que vão se destacar isso é natural só que a maioria a média eles estão muito correlacionados eles estão muito próximos né o que que acaba na minha concepção o que que acaba dando fazendo esse diferencial é bem a parte emocional é o que acontece vai acontecer para todos os atletas mas não é isso que determina se eles vão ter um, um resultado diferente ou não o que vai determinar é o que eles vão fazer a respeito do que acontece o que, que isso acaba determinando é um atleta 12, 13 anos quando ele vai fazer uma finalização aí ele erra a finalização o que vai determinar o que ele vai fazer após esse erro né? se ele vai se abater se ele vai ficar preocupado se ele já não vai querer arriscar fazer outra finalização porque ele vai falar, ah, já errei a primeira mesmo por que, que, eu, que eu vou errar? por que, que eu vou tentar? Né? e dentro desse ponto é, acho que o trabalho mental é um trabalho bem, bem importante para fazer os atletas que vai acabar fazendo com que ele se é, se destaque e se diferencie dos demais você acredita nisso 100% também? 100% não acreditaria mais nada Vini. É isso aí tá tudo muito parelho o físico o técnico o tático ou seja é, agora aquilo que tem dentro do cara quando quando voltando um pouquinho do França né é, quando eu fui questionado isso me levou a buscar conhecimento né quando eu fui questionado sobre o que eu continuava com ele, sendo que ele tinha um comportamento extra-campo. Você pega o Adriano o Imperador e você multiplica por 10. Sem, sem dúvida nenhuma, né? E, eu digo ele não como com exposição, mas aquilo que a gente vê, você multiplica por 10, né? Do França. E era uma vida assim, cara, que era tudo no limite. E aí, o que, que você está fazendo com esse cara e tal, tal? É... Era muito fácil largar ele. Por que, que ele tinha esse comportamento? Aí você vai lá na raiz, bicho. Lá no começo da vida do cara. Na família. O que, que ele viu, ouviu e sentiu? O que, que é verdade para ele? Por que, que eu tô te falando isso? Porque dentro da, de, de como as crenças dele, as verdades eles foram formadas, foi formado também, exteriormente, um rapaz rápido, técnico, agressivo, em campo, com todos os componentes que o futebol precisava. Só que, interiormente com verdades totalmente destuadas aquilo que era o atleta, né? E aí a pergunta que aí é o que você falou? Como é que é, as pessoas reagem depois do erro, depois do, né? Qual que o problema não é você errar, né? O, é, o que, que eu vou fazer com o que aconteceu, né? e, e isso ao meu ver, né? Isso tudo ao meu ver, né, Beninho? Ao meu ver é é, é é o que determina porque o futebol vai te apresentar, vai te apresentar momentos onde você tem que perseverar. Não tenha dúvida, isso é muito mais do que eu fiz questão de dizer para você dos meus fracassos, porque os meus fracassos ao longo da minha carreira foram muito maiores que os meus sucessos, muito maiores. E talvez eles me forjaram para ter chegado até aqui, né? E me prepararam e me deram autoridade para fazer o que eu faço e para falar o que eu falo, porque a gente viveu isso, né? Então, é o que você falou, esse, com, esse componente comportamental, que está totalmente ligado àquilo que o atleta é dentro, que é trabalhável também, ainda mal trabalhado, ao meu ver, porque é pouco trabalhado, e tinha que ser uma, uma competência tão importante quanto o trabalho físico. O desenvolvimento emocional do atleta tinha que fazer parte do dia a dia do atleta. Nós fazemos isso no roupe. Nós fazemos isso no roupe. Nós fazemos isso no roupe. Hoje, hoje tinha um atleta no treino do, do 17, tava todo mundo parado ali para 17, 17 do 20, parado, e um atleta sentado. Sentado assim, comunicando, nhaca, preguiça, desleixo, o nosso super mega top treinador Milton Duó. Esse, Esse pega preguiçoso aí. É, <laughs> ele pegou, ele viu, ele detectou, né? O atleta falou, fulano, levanta! Tá falando de Murilo 19 anos, né? Ele levantou na hora. E aí, quando ele quando chamou a rodinha, ele falou: Cara, o que, que você está. isso que é isso? É um treinamento emocional, bicho. Porque se a gente parar para pensar, não pense que fazer um treinamento emocional é só estarmos os dois aqui, fazemos o um mapa de autoavaliação sistêmica. É, não, é o dia a dia. Então, você pode treinar o, o, o atleta, e deve, ao meu ver, né? o atleta emocionalmente, muitas vezes sem ele perceber. É, e os grandes treinadores hoje fazem isso. Então, por isso que ganham mais tem mais tempo nos clubes, né? Tem mais sucesso e são mais felizes. A resposta está é sempre no um detalhe, né? Tá. Um pequeno detalhe. Um pequeno detalhe. Eu trabalho em futebol há 15 anos, mas não fui atleta profissional. Eu não tenho metade das experiências que você teve dentro de campo, rodou, e etc. Mas o que eu, você falando da palavra perseverança, o que eu acabo assimilando, né? É, de 10 anos para cá que eu acabo acompanhando categoria de base já e profissional. 10 anos é uma, uma geração. São 10 anos que ele já está mudando. A gente via muitos atletas que eram considerados os fenômenos não chegarem ou tá jogando em times de menor expressão. Não que não, não conquistaram ah, o tão sonhado atleta profissional, mas poderiam estar muito melhores. Agora, atletas que muitas vezes era a segunda, a terceira opção, né, na lateral direita, hoje são jogadores que são consagrados. Justamente por quê? Porque a parte técnica, tática e física estava é, muito equilibrado. Os, os destaques estavam um pouquinho acima, só que a parte da, do comportamento, da parte mental, perseverança de falar, tem que fazer isso, é isso, e vai ser desse jeito e etc. No final, a gente acaba vendo que esses atletas chegam mais longe do que os outros que que acreditam que só o talento basta. É isso, né? 100%. Uma coisa muito legal, por exemplo, a repetição, né? Uhum. A repetição. Eu, quando tive na França, eu, eu aprendi a bater na bola de uma forma que foi a, a minha marca na, na minha finalização ao longo da minha carreira, que é bater de chapa. Eu batia normalmente com as duas pernas. E, e eu lembro, bicho, que duas a três vezes por semana, mas mais, mais para duas, às tardes eu ia sozinho com o goleiro sub-17. Então eu não gostava, porque ele achava que ia ter sobrecarga nas pernas. Fazer finalização desse jeito. Então ele me jogava a bola, dominava e tumba dominava e tumba, dominava e tumba, dominava e tumba, direto, direto. Quando eu chegava no jogo, o movimento era já estava aqui. Então a repetição ela gerou em mim é, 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 o hábito de quando eu estiver na frente do goleiro eu poder chapar a bola assim. Né? É, então a repetição ela, ela é uma parte desse treinamento, é um comportamento, né? é um comportamento. Então o futebol ele é, ele é algo. Oi é, pois é, exatamente. Os caras é uma coisa, mão santa, né? Sim. A gente viveu, né? Vivenciou e tumba. Por que que entra? Porque a repetição ela faz com que a gente, com que a gente depois ao fazer o movimento sabe que ela vai lá onde a gente quer. Guguinha, e fazia gol mesmo, Guguinha? Fazia? fazia. Direita esquerda? Do jeito que falava assim? É... É, é, parce, é, parce. é parce. E aí dele <laughs> se não falar. Ah, se não falar, né? <laughs> Entendeu? Porque eu não vou jogar pelada lá. <risos> <risos> bom, os pais que querem mandar as perguntas podem mandar. É, vou começar a selecionar aqui algumas para responder. Mas, ô, Vini, só para fazer um parênteses que ele falou do Milton, é verdade? Que o Milton sempre pegou muito no meu pé quando jogava no Paraná. Muito mesmo, assim. E eu não fazia ideia disso, que era muito importante. Então a gente treinava num campo que era, não era tão bom. E ele falava assim, perfeito passe, Lima, domina certo, Lima, domina para frente. Aí ele chamava todo mundo para reunir e ele falava, ó, oh, quando estiver falando, olha no meu olho, não boceja. Quando ele apitava, todo mundo corria para o campo. E isso ficou na minha cabeça, junta as bolas. Quando eu cheguei tive a oportunidade de ir para a Europa a primeira vez, fui para a Eslováquia, a primeira coisa que o cara fez, eu juntar a bola, olhar no olho dele falei, puta merda. <laughs> <laughs> é. Faz sentido, né? Muito, muito, muito. Eu falei com o Tafa sobre isso semana passada, se eu não me engano. Sobre isso, sobre isso que eu aprendi com o Milton. Na, na hora a gente não vê, né? E eu tenho certeza que os meninos de 16, 17 anos até não sabem a importância disso. Não sabe. Daí depois que passa por uma experiência, tem noção. E, e, e é legal, falei há pouco, né? Não sei se vocês conseguiram perceber o tamanho, mas você falar para menina de 18 anos levar uma marmita. É, não. Cara, é, é, o que você? Que quais são os ensinamentos que você está trazendo para o atleta, né? Não se leva tomar mita. Vai treinar dois períodos no futebol profissional praticamente não existe isso. No roubo graças a Deus existe. E a gente forja nos meninos uma uma mentalidade que talvez eles, né? Que nem você não se não se dão conta, mas lá na frente vai falar, cara. Agora faz sentido. Passei por duas experiências quando eu trabalhava no Curitiba e acabei lembrando disso uma foi para um clube que que próximo do clube tem algumas lojas que não tem tanto imposto aí você compra as coisas mais baratas tá e aí lá no eu fui apresentar eram sete atletas emprestou emprestou vários atletas para disputar a segunda divisão do paranaense e quando nós chegamos lá curitiba o uniforme na época era nike bonito lindo maravilhoso né todo lavadinho cheiroso né o um meião tinha elástico e tudo mais quando nós chegamos lá Aí veio o roupeiro correndo, e o presidente falando assim, não, aqui tá tudo organizado. que você vai ver, que maravilha que vai ser, vocês não vão sentir diferença nenhuma. E de repente chegou o roupeiro e falou assim, presidente, esquecemos de comprar as meias. <laughs> Aí ele falou assim, corre lá, compra a meia e traz aqui. Aí o cara pegou a moto, foi correndo, comprou, veio com uma sacola de meia. Eu fui olhar a reação dos jogadores que estavam sendo empresários do Curitiba. Não teve um que, que gostou todos assim do tipo o que que eu estou fazendo aqui nem sei que que eu estou tô... não é possível acabou a minha carreira aos céus né e a segunda experiência foi para um clube aqui do litoral é, foi exatamente a mesma coisa emprestando é, vários jogadores eu fui na apresentação quando eu cheguei lá ah, eles não iam ficar em alojamento o alojamento deles era debaixo do, do estádio da arquibancada eles não iam ficar eles iam ficar no, no hotel não cheguei, olhei o hotel, falei que hotel maravilhoso. Nossa, que coisa! Dá para passar férias aqui, né? E aí os atletas eram um quarto para ficar, com dois atletas e tinha quarto que estavam com três, tinha um quarto que estava com quatro. Os atletas do mesmo jeito. Não é possível. Eu recebia auxílio moradia e morava em apartamento e tudo mais. E aqui vou ter que ficar um local como esse. Eu tirei isso há dez anos atrás. Eu tirei isso como experiência falando. Mas, mas por quê? Eu, eu, eu não consigo entender isso. É, quando você fala da marmita, quando você fala da dificuldade que o atleta passa, eu tenho certeza que quando ele dá um próximo passo, e um passo muitas vezes vai ser um pouco maior, ele dá muito valor pelo que ele passou. Às vezes a gente não entende pelo que, que a gente tem que passar. né Às vezes a gente fica bravo pelo determinado momento que a gente está passando, mas a gente só entende o significado desse momento lá na frente. Não tem como ligar os pontos olhando para frente, só se dá para ligar os pontos olhando para trás entendendo por que que você passou por cada momento para fazer sentido lá na frente. E isso é um aprendizado que os jovens não tão eu não tô tão velho assim né mas os jovens não tão acostumados. Os meninos com 15, 16 anos, cara eles não sabem o que é sofrer. Eles não sabem o que é muitas vezes ter que pegar a bicicleta para ir para treino, muitas vezes não ter não ter a própria marmita para para poder fazer isso. E quem está do outro lado aqui está tentando montar uma estrutura, óbvio que é para fazer negócio também. Né? não é não é só a finalidade da formação como um todo mas é tem tudo é negócio é formar o um cidadão é formar o um bom atleta que não é fácil Tenho certeza que não é fácil manter uma estrutura que vocês mantêm quantos profissionais não estão lá trabalhando junto né? não, não é fácil mas tudo para ter um propósito para o atleta chegar lá na frente olhar para trás e falar entendi por que, que eu tive que levar minha marmita no dia do treino e onde eu tô onde exatamente eu estou hoje né? Eu acredito muito nisso. E é legal, Vini, você fala é, quantos profissionais, né? Aí você já matou a charada. Os profissionais do ROUPE sabem o nosso propósito. A questão é de satisfação quando as pessoas que estão onde estão não sabem o que estão tá fazendo e por que estão fazendo isso. A gente tem uma equipe de trabalho, Vini, cara, fantástica. Começando com o João, professor Igor, professor Milton, Dani, Tiago, Matheus, Guga, Davi. Grayson, cara, e está todo mundo, não esqueci ninguém né? todos os professores aqui embaixo, sabe? Que eles sabem o que eles estão fazendo, por que estão fazendo isso. Aí facilita, não há aquela. aquela... E, e o legal do Hope é que a, gente, que a gente quer que os profissionais voem. Definitivamente. Esses tempos aí perdemos alguns, porque foram para clubes maiores, né? aí falava, cara, vai! Vai com Deus, só lembra da gente, quando tinha fazendo goleiro, Murilo. Se fazendo atacante, lembra os nossos meninos aqui, e eles vão, eles lembram. Murilo, né, um deles. Murilão, Murilo, meu amigo. Murilo. pô, Murilão é, cara, é Pedra Rara. Tava com a gente e fazia um trabalho. E aí veio o Operário para ele, até a gente foi mais usado, tentamos cobrir a proposta, mas ele é profissional, segunda equipe, é auxiliar do profissional. E cara, vai com Deus. Lembra da gente! Daí agora me, nos avisou que tá no Curitiba. Acertou ah, no Curitiba. Olha que legal! Essa é a nossa ideia aqui também. É? Ó, exatamente. É, vem aqui, aprende, se desenvolve. Vamos ficar felizes pra caramba. Já tem profissionais que trabalharam comigo aqui na trilha, que hoje estão no Corinthians, no Cruzeiro, no Atlético Mineiro, no Vasco. A gente fica feliz pra caramba. Só lembra da gente, né? É. é. <laughs> Ó, antes aqui, antes de você mandar um abraço e um beijo pra esse casal. Vou brigar com eles, porque eles estão, hoje, aniversário de casamento, estão aqui acompanhando a gente. Vocês não estão de trabalho aqui hoje, não, viu, Pedro e Amanda? Vocês vão aproveitar aí, viu? Ô, Pedrão, leva a Amanda para jantar, alguma coisa. Não é para ficar vendo podcast, né, Lima? Vai dar tudo certo, Pedrão, fica tranquilo aí. <laughs> tá preocupado lá se tá dando tudo certo aqui com, a, com o podcast. Mandaram uma mensagem. É... Mandei a pergunta dele ali, só pra você ler depois que eu mandei no pessoal ali, tá? Tá. Mandaram uma mensagem do nosso suporte Amanda, Amanda é do suporte Ela que tem tá. contato com os dois mil pais tá. né? Nosso filho Pedro Leiniker Passou pela seletiva e está participando há dois meses Do projeto Hope Sub 10 E só temos a agradecer por tudo Estrutura, treinamentos e cuidados com o um atleta é sensacional Parabéns pelo Legal. trabalho Legal, obrigado é... Sou pai de um menino De dez anos, ele é louco por futebol Mas não tem habilidade nata Não nasceu um Messi qual o caminho para desenvolver todos os fundamentos técnicos e torná-lo não um jogador profissional, mas um boleiro de pelada? Essa é contigo. Repete a pergunta para mim, faz favor. Sou pai de um menino de 10 anos. Uhum. Ele é louco por futebol. Mas digamos que ele não, não tem um dó. Tá? Ah. Não nasceu um Messi. Qual o caminho para desenvolver todos os fundamentos técnicos e torná-lo não um jogador profissional, mas alguém que vá conseguir se desenvolver, jogar, brincar, e se é, divertir? Eu acho que a gente já começa bem, né, Vini, porque ele quer, né? Ou seja, se o menino é louco, o futebol ele quer. Então, o problema é quando o pai quer que o atleta seja, que o menino seja, ele não quer. Então aqui ele quer. Eu acho que encontrar um local, né, onde ele possa desenvolver, possa crescer o hope, certamente é um desses, desses locais, né? E depois... Ter tranquilidade, ou seja, não, não tem desespero, né? Se há, não há expectativa dele ser um ato, e quem sabe, né? Quem sabe daqui a pouco. É que nós falamos aqui, exatamente, né? Exatamente, é todo mundo determinado se sim ou se não. Então, por isso que o roupa existe, O roupa traz esperança, né? Que é, que é o significado da palavra, né? do nosso nome, para esse tipo de caso. Daqui a pouco não, não dá nada, não espera nada, e o menino fala: cara, mas peraí que isso aqui vai dar caldo. Sim. Deixa eu ver a próxima tem bastante aqui Tafinha Arebaba, né Santa Catarina Joaquim como funciona o sistema de avaliação para as categorias de base do Hope tem que entrar em contato com a gente tá a gente seleciona datas né? é, dias para que possa, possa acontecer é sempre o professor Igor que, que cuida tudo isso na, nas categorias menores né? uhum. e o Matheus nas no, no 17 no profissional. Então entrar em contato com a gente, depois a gente pode deixar o número, né, deixa o contato do Matheus do Igor, entrar em contato e, e agendar. Eu vou pedir para ele passar para mim, eu coloco aqui nos comentários também. Boa, ótimo. E, é. e tem que adicionar no calendário de peneiros, né? Nós temos uma plataforma legal aqui dentro já da foi, Trilha. Já foi adicionado Ótimo. os que foram publicados e foram adicionados. Rope, né? Do é, Hope, sim. Ótimo. Nós temos uma plataforma que a gente acaba colocando as informações com hora, data, local, legal. se tem custo, se não tem, se tem que levar exame médico, para qual categoria. Aí os pais que são membros da Trilha olham, hum. e falam: "Ah, aqui tem uma avaliação do Hope, em tal dia para eu entrar, para o meu filho fazer a avaliação, eu preciso entrar em contato com tal lugar, ou preencher tal formulário". Uhum. Colocamos tudo lá. Legal. É, Rafael Martins, boa noite. Qual foi a maior dificuldade na transição do futsal para o campo? A maior dificuldade, Vini é, Foram várias, né? Os, o, assim, tem muita coisa boa aqui o futebol. Aliás, só coisa boa, né? Por exemplo, pensar rápido a partir técnica, né? Isso, o futsal ajudou muito. Os espaços, né? E as instâncias são foram, né? Fundamentais para para poder me adaptar, ou seja, no futsal é tudo muito intenso, no espaço curto o campo eles são são distâncias maiores, às vezes não contando tanta densidade, né? É, mas eu creio que, que pontualmente isso, né? Mas rapidamente foi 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 absorvido, show. Deixa eu ver a próxima, Peraí que eu me perco aqui um pouco ainda. Ah, Mauro José, manda um abraço para galera do Estrela Futsal Maringá, show de bola, manda um abraço, um abraço. pessoal. Abraço. Pessoal do Estrela Futsal, Maringá. É. Futsal. Fiz palestra demais. lá duas semanas atrás. Legal. É, pessoal bem animado. A Isaura, boa noite. Terá teste para o Sub-20. Acompanho você e vejo a sua seriedade. Sub-20, obrigado. Obrigado, Isaura. Sub-20, nós estamos com a equipe pronta para o Campeonato Paranaense, que começa no um domingo. Vamos estrear... Contra o Atlético no CT do, do Caju. Já logo de cara. Ah, não tem nada melhor que isso, Vini. Ah, assim é não tem nada melhor. Vamos medir a febre dos nossos meninos, né? Vamos é. ver como é que eles estão. Nós vamos fazer um grande jogo. Nós vamos fazer um grande jogo. Tá? Semana que vem, vamos ter essa sensação de ter feito um grande jogo. E, então, o Sub-20 está pronto. Porém, nós sempre temos espaço para bons jogadores. Né? Então, no contato do Matheus, que está aí. Né? Também nessa faixa etária, a gente procura. Afunilar um pouquinho né? Sim. Entender um pouquinho o histórico do atleta Diferente do menino de 10 anos, 11 anos Que ele não tem histórico né? Mas já com 20 anos a gente espera que o atleta tenha Tido algum, algum Histórico como, como atleta né? Sim Alcione, boa noite Quando você vai atrás dos atletas Você vai atrás dos atletas Ou eles te procuram? Quando vai atrás você tem um olheiro? Se vai atrás quais as características são observadas? Tem preferência por alguma posição? então tem que tem que só separar um pouquinho o que que é aí atrás né por exemplo a Lipatinha Sports que é a, que é a empresa de gestão de carreira de atletas ela ela procura um nível de atletas né o Hope como clube é um outro nicho né então é a gente no Roupe, a gente a gente abre mais para que o atleta ele possa se desenvolver Sim. já na Lipatinha, a gente é mais restrito né tanto que a menor parte dos atletas do Roupe, ou seja, o um número muito pequeno, são representados pela lipatinha. A gente procura ter muito cuidado para que não haja essa confusão, né? Lá atrás já cometemos erros. Eu me precipitar quando vi um outro atleta e, e acabei não ajudando. O atleta achou que já estava tudo pronto e realmente a caminhada começaria e o atleta não, não, não conseguiu performar. Então a gente tem muito cuidado. Então na lipatinha, ou eu vou atrás ou, ou, ou vem atrás, mas sempre o funil ele é muito, muito mais é, limitado. No Hope é mais amplo por esse esse nicho de atleta que a gente precisa. Show. Quais as maiores dificuldades na relação com os pais até fechar um contrato com você? É, o pai está querendo. É. É, é o pai, assim, o pai entender que é pai, né? Eu gosto de chegar para o pai e perguntar o que, que ele faz da carreira. Porque, assim, Vini, eu quando tenho. Você assiste o The Voice Brasil? Uhum. Pronto. Você entende o quando de música? Nada. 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 Eles não te convidam para você ficar lá com o Lulu Santos, com a Cláudia Leite, né? <laughs> para virar aquela cadeira, né? né? E apertar o negócio. Pois é, eu também não sou convidado. Mas você é chefe, você assiste? Assisto. Pronto, você não está lá com os três feras lá experimentar, né? Não. Então eles contratam pessoas especializadas. No meu ramo, todo mundo entende o futebol. Então os pais, é, é, eles, eles, e eu digo isso com muito amor para eles, assim, deixa eu te dizer uma coisa, o que, que o senhor faz? É o Deixa eu dizer, o senhor não entende futebol. Com todo o respeito. De, então, o senhor não entende futebol. O senhor entende de tudo, mas de futebol é, é difícil o senhor entender. Porque a, a nossa profissão porque a nossa é, é uma profissão, não é? Como envolve muita, pa muita paixão, aí todo mundo acha que é bom jogador. Cara, o cuidado que a gente tem para falar que se o cara é bom jogador ou menos bom é, porque a gente sabe que há uma série de fatores para chegar. Então, com os pais é fazer eles entenderem que eles são pais que tem que ocupar o lugar de pai. É, então, é colocá-lo no lugar dele, fazer eles entenderem que esse processo nós fazemos, principalmente quando o menino é menor de idade, eu jamais vou conversar com o um atleta uma situação profissional. Quando ele tem 14, conversa com o pai, conversa de homem para homem, de agente para pai. Olha, estou pensando isso. O que, que você acha? Por exemplo, nós temos o Thiago Azaf no Curitiba. Eu com, com Azaf, com o Dani, né? Eu vou, eu vou. É, vou comer madeiro com eles, a risada, falamos de futebol, uma coisa séria eu falo com, com os pais deles, né? Falo com o Tiago, com a Larissa, com o Daniel, com a Ana, coisa séria de, de, de né? Da vida dos filhos deles. Então eles se ocupam no lugar de pai, né? Isso é legal. Então o desafio maior é o pai entender que é pai, e não a gente. É, é cultural. Cultural. É, todo pai brasileiro tem três profissões, né? Médico, dentista, advogado, administrador, seja lá qual for a profissão. Segunda profissão, entendedor de futebol. E a terceira, entendedor de política. <laughs> é sempre assim, é normal. Boa, boa. É normal. o Guguinha, Lepa falou que leva o atleta pra ir no Madeiro. Não quer me agenciar, Lepa? <laughs> hein? É, mas... aí, aí, tem que fazer gol? Eu fiz, hein? Já que você falou disso aí, eu não queria comentar o jogo de sábado. <laughs> oh, Marcelo, parabéns pelo programa. A Isaura, é, você respondeu a pergunta da Isaura, ela falou perfeito. O Mário, seu projeto parece sensacional, mas deixa eu te perguntar. Meu filho é goleiro, 14 anos, 1,31m. Foi dispensado de um clube de ponta ano passado. É, acho que não veio a pergunta. É, peraí. Já fez avaliação em outro e ficou em monitoramento. Dentre as opções aqui em BH, tem excelentes profissionais na área. Léo Tanaka abriu uma escola aqui, por exemplo. Prepara ele aqui ou busca um projeto como com o seu fora, onde também pode jogar? Tem um irmão em Curitiba que talvez poderia dar um suporte. Juntem as perguntas, pessoal. É. Não, eu acho ou que insistam que... em clubes. É, <laughs> é. Eu acho que entendi. É uma dúvida pertinente, né, Vini? Porque ele, ele quer o melhor para o filho dele, né? Perfeito. Mas aí eu volto para o que eu falei inicialmente. Ele tem 14 anos ainda, né? então é, ah ele tem um irmão em Curitiba talvez se não mexer muito na logística na, na questão financeira porque os pais às vezes fazem loucuradas né para sabe para coisas necessárias eu debate pronto assim eu se ele tiver um local é, de competição lá onde ele está em BH deixa ele lá Deixa ele competir ele tem que competir Sim. tem que jogar não adianta fazer grandes mudanças ainda Deixa ele competindo lá então se ele tiver um local para competir que que é visto e, e consegue jogar contra Atlético, Cruzeiro, América é, e outros clubes bons que tem lá, deixe ele lá. Perfeito. Só é a minha opinião, né? Sim. Como lidar com a ansiedade do jogador? Como a gente lida com a nossa, né? Eu acho que a gente entender que somos seres humanos e eu. eu primeiro, identificá-la, né? Identificá-la. Eu muitas vezes, quando. Quando o atleta passei momentos de ansiedade, falta de confiança, né? É, eu lembro que eu li um livro do Michael Jordan há muitos anos atrás, era bem fininho, não lembro o nome. Mas eu quando estou nesses momentos assim de de maior insegurança, quando estava, né? Eu procurava fazer é, o simples, né? Porque às vezes eu, é, pensando sempre que a pergunta é dentro de campo, né? É, às vezes você quer fazer uma jogada que você sabe não está no teu estado emocional. Melhor você, então, domina, toca o movimento até você já ganhar essa confiança. Você me deu essa, essa dica sábado. Sábado, né? né? Esse, olha aí. É. Tá vendo, Lima? O Vini não tava tá no momento bom. Agora eu ele entendi. Deu sorte, ele deu sorte que o time é seu e você pode mandar voltar. <laughs> Porque o certo mesmo é sair e não entrar, né? É, é. Ele me falou. Eu, eu entrei 10 minutinhos no final do primeiro tempo, rapaz, minha perna estava tremendo, Lima. Eu cheguei e falei para ele, Lepa, o que, que tá acontecendo aqui? Ele falou: você tá voltando faz sete meses, você não joga? Calma! Pega a bola, solta e sai. Pega a bola, solta e sai. Eu falei, tá bom. É. E, então, porque isso faz parte da nossa vida, né? Essa ansiedade, nervosismo, medo. Eu lembro uma vez que eu tinha um treinador em Portugal. E eu já joguei muitas vezes com medo. Claro, é óbvio que já joguei. São sentimentos que, que faz parte da vida. Já joguei momentos com muita confiança. Então, a gente alterna e vive. E essa a vida é assim. Não tem, não tem que achar que isso é algo de... Não, tem que saber como a gente vai se importar é o que você falou, com aquilo que acontece. Puxa, e identificar. Então, nesses momentos você identificar, você tem compaixão de você mesmo, tem misericórdia de você. Cara, saber que você está talvez fragilizado por alguma uma situação e fazer o simples. Fazer o simples, deixar as coisas acontecerem... Porque daqui a pouco vai mudar... Vai passar esse momento e vem a confiança novamente... E assim vai... Às vezes os, as, os pais olham... E veem que o jogador é destemido... Que ele é corajoso, etc... O jogador corajoso não é que ele não tem medo... É que ele age apesar do medo... É, esse é o ponto principal... Ele sabe que ele tem uma determinada limitação... Que ele tem uma determinada situação que está acontecendo... Mas ele age do mesmo jeito... Talvez numa, numa estratégia pessoal... Como você falou... Quando eu sei que eu estou com medo... Eu faço o simples e bem feito... Quando eu estou com um pouco mais de confiança, aí eu consigo arriscar, Naturalmente, consigo fazer alguma coisa um, um pouco mais elevada no nível. Uh, equipe alinhada, equipe alinhados num propósito com excelência, show. A Isaura, a Tânia, meu filho tem 17 anos, ele vai fazer uma avaliação no Ituano, ele gosta de jogar de ponta direita. Qual conselho vocês poderiam dar para ele se destacar? Legal, eu lembro quando eu estava no Bari da Itália. E, e eu não tava tendo muita oportunidade, estava jogando pouco, e aí o meu empresário da época, ele trouxe o diretor de futebol do Sangalen, da Suíça, né? Eu tinha na época uns 25, 26 anos. E, e aí ele tava todo todo tenso assim, todo, todo ansioso, pois ele levou o cara para me ver, na semana de treinamento, eu não tava jogando. Falou: "Marcelo, poxa, agora o cara tá vindo te ver, você tem que arrebentar, né?" que é a, resposta, a pergunta que ela fez, né? Você tem que se destacar. E na minha na minha na minha mente naquele momento veio algo muito simples. Eu preciso fazer aquilo que eu sei fazer bem feito. Se eu quiser fazer algo diferente que eu não sei fazer, eu vou E assim foi, né? Então, o que, que eu sugiro para ela? Primeiro para o jovem atleta, entendeu? Ele fazer o que que eu sou bom? Ah, eu sou um extremo, um ponta, né? Eu sou rápido. Então, tentar jogar mais em velocidade. Né? eu tinha um treinador em Portugal que ele assim pessoal faça mais vezes muitas vezes aquilo que vocês sabem fazer né? eu não era um, um atleta rápido Vini, quando eu jogava né? não tinha velocidade e tinha força e tinha técnica então eu, eu não buscava as bo a bola para correr 20, 30 metros com o lateral porque não ia ganhar então eu procurava me expor menos o menos possível é isso e procurar jogar na minha na minha aquilo que eu era bom então é o que a gente fala faça muitas vezes aquilo que você faz bem feito o João tem uma frase quanto a isso, né? É que muita gente faz é, duas mil coisas duas vezes. Enquanto é para se fazer duas coisas duas mil vezes, né? é E os pais muitas vezes ficam preocupados também junto com o filho. É, identifica que o filho é bom na finalização, mas ele não é tão bom na velocidade. Né? E aí fica querendo que o filho treine a velocidade, a velocidade, a velocidade. E esquece que a parte da finalização que é o que ele é bom. Eu tenho que treinar aqui, ó. Ele tem, que, ele tem que edificar ainda mais o que ele já é bom. Porque isso vai fazer ele se destacar dos demais, né? Perfeito. 100% vindo. É. Marcos, grande Marcos. Está aqui junto com a gente. Uma aula ao vivo com uma pessoa que merece todo o respeito por tudo que nos ensina dia a dia. Show de bola. Obrigado. Obrigado, obrigado. É, Isaura, meu filho é 05, atacante, sub-20. Por isso perguntei. Obrigada. Vou entrar em contato, sou membro da trilha. Ah, boa, Isaura. Meu filho Pedro Miguel vai disputar o Paranaense Sub-20 pelo Prudentópolis sábado contra o Irati. E o Pedro é da trilha, estou muito feliz. Show, Mocir. Eros, boa noite. Sou mãe de dois atletas: o Tui, que faz roupa e futsal com o Sandro, e o Eros Campo. Somos muito gratos pelas palavras do Lipatim e participar desse projeto. Tui é um craque, hein? Cracaço. É? É. Um ah. Beijo pra eles. Ah, que legal. E mano. ela fez um cupcake ontem na reunião do Atleta de Cristo. Sensacional. Eu acho que é ela, né? Aham. Uh -huh. Sensacional. Obrigado, viu? Não trouxe para mim aqui? Não trouxe. Comemos tudo antes Aí, aí não dá. É, gratidão sempre. Abraços, Gabriela e Alan. É, é. Gabi e Alan. Espera aí que chegou mais aqui. O pessoal tá empolgado aqui. Vamos ver. Acho que foi isso. Foi isso, Tafinha? E a última a gente encerra. Também, né? Perguntou se o Guga é seu braço direito. <laughs> Minha é, mais do que isso. Marcelo Schaffer. Marcelo Schaffer, é, Marcelão. Marcelão, Marcelo Schaffer é o nosso é o representante da Lipatin na Alemanha. E a gente tem uma equipe que trabalha muito legal, a né, Lipatin Sports Hoje, assim, um, um time, né? Um time tal tá João, tal tá Netinho, tal tá Marcelo, tal tá Felipe. O filho está em, em Braga, o Marcelo está na, na Alemanha. Temos né? essa linha de frente de, de agentes. E o Gustavo, que é o Guguinha, tá aqui, né? junto com o Davi e com o Matheus, que cuidam da patins que são esses jovens jogadores né? que precisam ter esse cuidado especializado também. Então, Guguinha, braço direito, para esquerdo, pé e direito, pé esquerdo, E joga bola também com a gente, sabe, né? Joga, joga, joga. Fenômeno. Isso aí, Guguinha. Meu, meu, meu porquinho pra jogar, mas joga. É, é. Bem, pega. Bem, pega bem. Eu falei, Guguinha, pelo amor de Deus, <laughs> cara tamo... <laughs> Ele pega e põe, põe o braço, falei, Guguinha, vou te tirar a próxima vez, hein? <laughs> O Lima, vou só contar um detalhe aqui. Não, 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 vou contar aqui. Eu, eu também oriento jovens atletas dentro de campo. Ah, teve uma vez, foram três atletas, acho que era até no Hope. O Lepa deve ter levado eles lá para poder pegar um ritmo, poder brincar. Aí eu cheguei perto deles, estava brincando no bobinho ali com eles. Aí eu falei, qual que é a regra principal pra vocês poderem jogar aqui? Aí um falou assim: pega a bola, domina e passa. Eu falei, não. É, Domina a bola e passa. Não. Corre no vazio? Não, não. Qual que é a regra? A regra é o seguinte: você domina, procura o Lipatim <laughs> e faz o passe nele. Essa é a regra. Porque senão você vai sair. Você tá entendendo? Nossa. Você vai ser sacado. Nossa, eu, assim. eu aprendi isso desde o primeiro dia. Pega a bola, levanta a cabeça, joga pro Lepa. Vai lá e resolve. Resolve. Meu querido, obrigado pela disponibilidade do tempo, ter vindo aqui, trocar conhecimento. Eu acredito muito nisso, né? Você sabe coisas que a gente não sabe, a gente sabe coisas que você não sabe, a gente troca conhecimento, todo mundo cresce, evolui, aprende, se desenvolve. Acho que esse que é um dos sentidos da vida, né? O pessoal que está aqui acompanhando junto com a gente, já tanto do pessoal que trabalha com vocês, tanto com aqui da trilha, a gente fica feliz quando vem alguém com essa vivência, com essa experiência e que se disponibiliza, né, para poder vir aqui trocar conhecimento. Eu sempre falo isso para os pais, a gente acaba fazendo isso para eles. Já não é mais por nós, né? Eu não joguei. O Lima e o Tafa até jogaram, né? Jogaram, jogaram. Ah, mais ou menos. Quando você traz esses caras assim, não jogou, não. <laughs> né? Mas o que é principal, a gente já não faz mais isso por nós, né? Você não vai voltar a jogar, os meninos não vão voltar a jogar, eu não vou jogar. O que a gente está fazendo aqui é para a próxima geração que tá vindo talvez ter essa oportunidade e aproveitar, porque no nosso tempo não tinha isso, né? Não tinham pessoas, que estavam preocupadas assim com você no Hope, assim como você na, na Lipatin Sports, assim como a gente aqui na Trilha. Então eu fico feliz, né? Principalmente no simpósio, foi lá, contribuiu e o pessoal não estava entendendo ali, porque foram todos meus amigos do futebol falar sobre o futebol. Nós não cobramos nada para a entrada dos pais. Quem foi lá falar, é você como palestrante, também não cobrou nada e eu acho que essa é a troca é uma das coisas que a gente está fazendo. Então, queria te agradecer. Vai ter a pizza, tá? Pizza. Agora. Vai ter pizza agora, Lima. Ah, chegou, né, Lima? Ah. Mas obrigado de coração, tá? Sempre muito solicitado. Novamente, não falo da boca para fora. Tenho o um prazer de poder te chamar de mestre, porque muito me ensina. Obrigado por ter vindo aqui, compartilhado os conhecimentos, tá? Obrigado, vindo. Obrigado a vocês, a toda essa equipe maravilhosa, os meninos é, e os pais que nos acompanharam, atletas, né? É, que estão aqui querendo beber dessa fonte. Né? É, se você me permitir deixar um, à vontade. um recado uma mensagem né é, eu creio, eu creio que é, tudo aquilo que a gente faz com amor na vida né e, e que a gente faz sem intenção de ser visto por ninguém principalmente quando quando os tempos é, é, não, não permitem isso né e o atleta treina no, no secreto a recompensa vem então é, aquilo que a gente planta a gente colhe Vini. Os pais têm que saber disso. É, eu, eu tenho tive momento na, na minha vida onde ninguém me via treinar, estava sem clube, desempregado, esperando. Eu lembro que eu treinava, e treinava, treinava, sempre vendo né, que algo podia acontecer. Então, que eles não se cansem de plantar a boa semente, né, e que ela possa ser é, recheada de amor, né, porque no tempo oportuno eles vão colher. Muito obrigado, meu querido. Quer complementar, Liminha? Não, tudo certo. Só agradecer, Patim. Obrigadão. E. Pizza. Não, esqueci de um detalhe, né? Ainda quem não se inscreveu no canal, aonde que tá, Lima? Por favor. Na minha canhota? Na tua canhota. Então, quem não se inscreveu no canal ainda, tá aqui, tem uma bolinha, se inscreve, deixa o joinha, ajuda a gente. Quem ainda não faz parte da trilha do futebol, tem um QR Code aqui em cima. Vai fazer parte junto com a gente desse sonho desse trabalho que a gente tá fazendo para todos vocês que estão em busca do sonho de se tornar jogador tá Isso foi aqui o TDF Cat número 15 com Marcelo Lipatim e sempre um prazer estar tá falando com vocês um beijo no coração de todos e até a próxima